tudo bom com vocês? Aqui é a Bárbara, este é o canal das Garotas Entre Livros. E no vídeo de hoje eu vou responder uma tag. Você já descobriu qual é pelo título desse vídeo? Então, se você quiser saber quais são as minhas respostas para a tag um país, um livro, fica comigo, sejam todos muito bem-vindos. Bom, gente, deixa eu contar para vocês. Primeiro, eu conheço essa tag no canal da Rede Palavras Radioativas. E eu vou deixar o link do vídeo dela, como também eu vou deixar o link do original. Então vocês podem ir lá conferir os dois vídeos, o da Rê e o original também, de quem fez a tag. E são 9 perguntinhas relacionadas a viagens, a outros países. E eu vou responder. Eu confesso para vocês que quando eu comecei a ver o vídeo, falei assim: ah, gente, não vou responder essa tag não, porque eu acho que eu não conheço assim tantos países através dos livros. Porém, foi uma surpresa. Quando a gente para pensar, as respostas vieram muito naturalmente, assim, muito rápido na minha mente. Eu percebi que eu já li livro pra caramba voltado, assim, não só para os tradicionais, né, Estados Unidos e afins, que é onde a maioria das histórias se passam, que a gente lê, Estados Unidos ou Inglaterra, né, mas muitos livros fora deste duo. Então, foi bem legal isso e eu vou mostrar agora pra vocês. Eu espero que vocês gostem das minhas respostas. Vamos lá. Primeira frase é a seguinte: cite um livro que se passa num país que você nunca visitou. Bom, eu nunca saí do Brasil, então qualquer país que eu citasse caberia nessa, né? Então, eu escolhi, no caso, para essa perguntinha, para essa frase, o livro Pachinko, da Mindy Lee. Esse livro ele vai se passar na Coreia e no Japão. Então, eu estou aí matando dois países num livro só, né? Ele começa na Coreia, quando a Coreia ainda era só Coreia, não era Coreia do Sul nem Coreia do Norte, era só Coreia. Então, ele vai começar ali lá na Coreia e depois contando a história dessa família. E depois a gente vai para o Japão, continuar acompanhando essa família. São 4 gerações de uma mesma família aqui que a gente vai ler ao longo do livro. E é um livro muito bonito, gente. É uma história assim bem emocionante que eu indico demais. Então, minha primeira indicação é o livro Pachinko. Próxima frase é a seguinte: um livro que te despertou vontade de conhecer um país que você nunca teve interesse antes. Então, para essa, eu escolhi o livro Cruzando o Caminho do Sol, do Corbin Edson. Esse livro aqui ele vai se passar na Índia, nos Estados Unidos e na Índia, mas o foco dele é principalmente lá na Índia. E é um livro muito emocionante, gente, porque ele vai tratar sobre o tráfico de mulheres. Acontece uma tragédia na vida dessas meninas, uma tragédia natural mesmo, né? Um tsunami que acaba atingindo a cidade delas. E nisso que acontece tudo isso, elas acabam perdendo os pais e só ficam as duas irmãs. Quando elas saem ali da região onde elas estão, elas são sobreviventes, né? Elas acabam indo para outras cidades e ali acabam sendo enroladas e acabam sendo sequestradas e levadas para este mundo horroroso, que é o de prostituição, né, de menores e o tráfico de mulheres, tráfico internacional de mulheres. E a história ela vai se passar ali na Índia e é muito emocionante, gente, muito emocionante. O mocinho aqui, ele é um advogado. Ele vai acabar se envolvendo com uma ONG que defende mulheres, que vai atrás, que busca encontrar essas mulheres traficadas, né? E geralmente elas são muito meninas muito novas, e a gente vai entender um pouco desse lado. E ele vai acabar parando lá na Índia, até porque a família da esposa dele é ela, né? E a família toda é indiana e ela está na Índia. Ele tá tentando reconquistar a esposa dele. E nisso ele vai acabar parando lá e vai se envolver com esse trabalho. E toda a situação vai acontecer. É um negócio assim muito, muito emocionante. É um livro maravilhoso, gente. Eu chorei porque o final dele é lindo demais e indico demais esse livro. Eu fiquei muito curiosa para conhecer a Índia, apesar de saber assim mais ou menos sobre o país, nunca me despertou vontade mesmo de ir até lá, mas depois da leitura desse livro me deu muita vontade de pegar um avião e partir o Índia. A próxima frase é: um livro que se passa em um país que você já esteve. Então, no caso, só aqui no Brasil mesmo, né? E eu escolhi para esse o livro Senhora, de José de Alencar. Por que o Senhora? Além de ser um clássico da nossa literatura,
Ele se passa aqui no Rio de Janeiro, que é a minha cidade natal. Eu já morei em outras cidades do Brasil, já visitei outros estados também. Então, eu conheço um pouco assim do nosso país. Porém, eu quis homenagear também o meu estado, a minha cidade natal, que é o Rio de Janeiro. E por isso eu escolhi o livro Senhora, que é um clássico da nossa literatura do Jorge Alencar. Já falei várias vezes sobre esse livro aqui no canal e ele é maravilhoso. Indico demais também, gente. A próxima frase é: um livro que se passa em um país gelado. Para esse, eu escolhi o Jane Eyre, que se passa na Inglaterra. Então a gente. A Inglaterra é um país gelado. Lá neva, né, gente? Lá tem o inverno real, oficial. Então, assim, não tinha como escolher um. Eu poderia até ter escolhido um outro livro. Inclusive, a Rê, ela fala no vídeo dela sobre os homens que não amavam as mulheres, né? Que é um livro sueco. Então, eu poderia até ter escolhido ele, mas eu não quis repetir. E eu escolhi a Jane Eyre, que se passa na Inglaterra, que é um país gelado também, gente. Tem o seu verão, mas o inverno lá é brutal também, para quem não tá acostumado. Então, minha indicação nesse caso é Jane Eyre, que é um dos meus livros favoritos da vida. Quinta frase é: um livro que se passa em um país tropical. Aí, gente, eu tive que pegar novamente aí um livro BR, um livro brasileiro. Então, nesse caso, eu escolhi o livro Um Dorama para Chamar de Meu, da Marina Carvalho. Ele se passa aqui no Brasil, naturalmente, e a gente vai ver ela se passa principalmente em São Paulo, mas eles vão fazer uma turnê aqui, então eles vão viajar ao longo do Brasil, né? Em outros lugares aqui do nosso Brasil. Mas eu escolhi Um Dorama para Chamar de Meu, que é um livro muito gostosinho da Marina Carvalho. Ele faz um super sucesso, principalmente aqui no canal. Ele é uma das resenhas mais assistidas aqui e eu indico demais. Esse livro é muito gostosinho, ainda mais para quem gosta de dorama, que é o meu caso. Então, este livro é realmente um dorama em páginas que você lê. Muito bom, gente. Sexta frase é: um livro que te deu ainda mais vontade de visitar um lugar. Eu escolhi o livro 3 metros acima do céu, que é um livro que se passa na Itália. Conta a história da Babi e do Stefan. Eles são um casal assim, é um jovem adulto, né? Então eles são um casal que eles se conhecem. Ela é garotinha mimada, riquinha, classe média alta, né? E ele é o cara perrapado, bad boy ali. E eles acabam vivendo um romance durante um período ali muito curto, se não me engano, é só no verão. Um romance recheado de tragédia, de confusão. E eles vão passear ao longo da cidade, né? Ali na Itália. E a gente vai conhecer vários pontos. E é um livro muito gostoso de se ler, gente. Eu não vou negar, vou dizer assim, que a gente passa uma raiva com a Babi. Mas fazer o quê, né? Dá vontade de fazer alguma coisa com essa menina? Dá, mas enfim, né? Não tem como. Mas é um livro muito emocionante, eu amei ter lido. Eu li, se eu não me engano, eu acho que eu era adolescente quando eu li esse livro pela primeira vez. Ele me despertou várias sensações. Inclusive tem o filme dele, depois eu vi que tem a continuação. E depois da continuação teve mais um outro livro que eu ainda não li. E tô devendo a leitura dele, inclusive vou procurar esse livro para me ler com urgência também. Mas é 3 metros acima do céu, é um livro muito emocionante que sempre mexeu muito comigo. Ainda mais eu assisti o filme, né? E o filme também é muito fiel ao livro. E tem uma cena que para mim é sempre é icônica do livro e no filme, que é quando lá tinha uma ponte, né, onde as pessoas elas viviam escrevendo declarações de amor. E a Babi sempre passava por essa ponte quando ela ia pro colégio. Então ela volta e meia ela tava vendo referências ali de declarações de amor ou declarações de ódio, né? E tem uma determinada cena em que ela tá passando ali e ela lê aquela frase, né? Eu e você, 3 metros acima do céu. E tem relação com o que ela estava vivendo no romance dela com o Stefan. Então, pra mim, assim, é a cena. E a minha vontade é ela estar na Itália vivendo um romance tipo deles. Muito lindo, muito fofo, gente. Maravilhoso. O final não é o ideal, porém, né? Fazer o quê? Nem tudo pode ser perfeito nessa vida. Sétima frase é: um personagem que fez uma road trip. Eu escolhi para essa o livro
Um mais um. Eu também poderia ter escolhido vários outros livros, mas eu decidi ficar com um mais um mesmo. Porque eu amo esse livro, ele é uma delícia, gente. E essa família, eles vão viver uma aventura enorme. A personagem principal aqui, ela vai levar a filha dela para uma competição. E ela cuida do filho do ex-marido dela, que não é filho dela, mas ela criou e continua criando. E eles têm um cachorro e eles vão viajar junto com o patrão dela, que oferece uma carona para essa menina, para essa garotinha, participar de um concurso, se eu não me engano, é um concurso de matemática. Então, eles vão sair da Inglaterra e vão de carro, se eu não me engano, até o país de Gales ou a Escócia, alguma coisa assim. Eu não lembro exatamente o país de destino deles, mas eu acho que é o país de Gales. E aí eles vão fazendo essa viagem, eles passam por vários percalços. Imagina, gente, um adolescente que não quer falar com ninguém, uma criança super agitada, um cachorro, um cara que tá passando por uma das fases mais complicadas da vida dele, e essa mulher que é uma lutadora, jovem ainda, mas que tá ali tentando realizar o sonho da filha e ter um bom relacionamento com o enteado, né? Então é um livro maravilhoso, gente. É lindo, muito divertido e para deixar a gente com o coração quentinho também. Minha indicação de Road Trip, um mais um. Oitavo, um livro que se passa dentro de um avião, carro, trem ou navio. Eu escolhi o livro Assassinato no Expresso do Oriente, que é um livro que me deixou assim chocada com o desenrolar. E ele vai se passar dentro desse trem, né, durante uma viagem que o Poirot e outras pessoas também estão fazendo. E durante essa viagem, um assassinato acontece. E assim, você fica assim na dúvida, né? Todo mundo, como isso pode ter acontecido? E se aconteceu, o assassino está entre nós. Quem é este assassino? É quando o Poirot é convocado e ele vai tentar descobrir o que aconteceu, de acordo com o quê? Porque o trem estava andando, né? E todas as suspeitas recaem e é uma loucura ali, porque as coisas não vão se encaixando muito bem. E aos poucos a gente vai montando esse quebra-cabeça até o desfecho, que é maravilhoso, que eu obviamente não vou contar, mas eu indico demais a leitura caso vocês não tenham lido ainda. E por último, um livro que se passa em um lugar onde você gostaria de estar agora. Gente, eu gostaria muito de estar no campo e por isso eu escolhi a Trilogia do Coração da Nora Roberts, que é composta por três livros: Diamante do Sol, Lágrimas da Lua, Coração do Mar. E a história se passa na Irlanda. Então, no interior da Irlanda. Então, imagina, gente, que coisa linda. Eu lembro que eu li esse livro, eu tava no ensino médio, foi até emprestado da minha amiga, da Marina. E assim, a gente passeia ela te leva, assim, pelo um passeio pelo interior da Irlanda, que parece que você está lá. E é muito emocionante, é um livro maravilhoso, eu indico demais a Trilogia do Coração, caso vocês não tenham lido. Tem alguns elementos de fantasia também nele, que é amorzinho perfeito demais. Eu amo Nora Roberts e indico demais. E é isso, gente. Essas são as minhas respostas para a tag Um País, Um Livro. Eu espero que vocês tenham gostado. E eu vou deixar as perguntas aqui na descrição do vídeo. Caso você queira responder, você pode responder aqui no, nos comentários também, me contar aí as suas escolhas de livro. Se você já passeou muito por outros países também através da leitura, é válido, me conta que eu vou amar conhecer as suas respostas, beleza? Lembrando que todos os livros que eu citei, se tiver resenha lá no blog, eu vou deixar o link aqui, como também o link de onde vocês podem comprar. Comprando pelo link, você vai estar ajudando o canal a crescer cada vez mais, certo? Também não esquece de se inscrever, caso você ainda não seja inscrito, clica no botãozinho vermelho no sininho, ativa as notificações. Segue a gente nas nossas redes sociais e vem participar do nosso clube de leitura lá no Telegram. O link tá tudo aqui na descrição desse vídeo. Eu vou ficando por aqui, em breve eu volto com muito mais pra vocês e me aguardem. Até lá, tchau, tchau!